meus queridos amiguinhos, vou contar para vocês uma história. O Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto e alto dos temíveis, tudo descobre, tudo bem. Abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, que cura e toda glória para todo sempre, Pai, que o Pai seja com todo. Vai começar o pânico, não. Tira a mãozinha, toma a chaveta e pega no meu dedo. Segunda fraca. Ai, que maravilha. Segunda fraca. Chapeleiro, você gosta da segunda-feira? Claro, é sempre uma oportunidade de começar de novo. Não, isso, hoje é. Não é. Hoje é o segundo dia da semana. É. Ah, mas é que o domingo não conta, né? Lógico que conta. Não conta pra você. Domingo tá bom. Muito bem. Estamos ao vivo aqui na Pan. Boa, boa. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Esse é o famoso 16 toneladas. Boa semana, hein, rapaziada? Vamos nessa. Alto deve ser o valor do seu caráter e não o tom da sua voz. Como é que é, bola? Alto deve ser o valor do seu caráter e não o tom da sua voz. Ah, eu gostei. Por isso que eu falo quando o Emílio grita comigo. Não perder a estrela. Mas seu caráter é altíssimo. Eu nunca gritei com você. Já sim, nunca esquecerei. Chorei muito esse dia. Quando que eu gritei com você? Chorar. Uma vez. Depois eu falo. Mas a gente brigou uma vez. Quando que a gente brigou? Foi quando na época que eu entrei no pânico, eu não aguentava o tranco, ficava chorando todo dia. Eu quero ir embora! Eu disse, você não vai embora! Foi horrível. Pra você não desistir. Mas foi horrível. Pra você não desistir. Mas você gritou comigo. Pra você pegar no tranco. E sou magoado até hoje. Nunca te perdoarei. Problema seu. Esse lugar aqui não é pros fracos, não, meu irmão. Chora isso. Esse lugar aqui não é pra fraco, não. Tá bom? Tá. Aprenda isso. Tonta. Nossa, o João Nicolas. João Nicolas. Hoje ele me ligou e disse que teremos um Fala Que Eu Te Chuto. Opa, opa. Sim, certo? Com o Rubens. Com a participação de Rubens Pitarelli. Também, Emílio. Porque sem Rubens Pitarelli... Não tem. Não tem segunda-feira. Não tem. Alguém tem alguma piadinha? Eu não faço a menor questão também de piada hoje. Podia ir direto. Tem uma piadinha direto. Me mandaram pelo Twitter, não lembro o nome da pessoa, mas o que eu... Prego, o que, que o martelo falou pro prego? Uma coisa de cabeça, né? É. O que, que ele falou, bola? Ai, se eu te prego! Ai, ai, se eu te prego! Eu gostei, atual! Delícia. Eu achei que é atual! Ai, se eu te prego! As mulheres valentes não pagaram meu pichegui! Elas são tão belas! Ouvinte é mala. Não, a questão não vem da lá. Já está na aquele papo, porque hoje é dia que eu falo. Aê. E você chupa. Mr. Blue Sky, please tell us why. Você não conhece isso aí.
Mr. Blue Sky. Isso que eu já ouvi, já. Já ouvi o quê? Difícil cantar, né? Porra, difícil cantar, né? Porra, alô, é bom. Alô, Jovem Pan, boa tarde. Alô, Emílio. Quem está falando? É o Léo, tudo Olá, bem? Olá, Léo, tudo bem? Léo, tudo bem? Você habita que região? Eu sou de do Paraíso. Do Paraíso? Paraíso. Que lugar do Paraíso? É, na Vergueiro. Na Vergueiro? Ai, vizinho. Tudo Ai, bem? Vizinho. É vizinho seu? Não, Vergueiro, Bela Vista. Não, ele mora em outro lugar. Nossa, Vergueiro chega em São Bernardo. Exatamente, a Vergueiro é muito longa. É um muito estranho. Atravessa a aclimação e vai. Fala, Vergueiro, o que você quer, meu bem? Então, eu queria fazer um pedido pra vocês. O que você quer fazer? É um sonho meu. Pronto, lá vem. Sonho meu. Você sabe que os sonhos, existem. Cruz Vermelha Internacional, viu? Exatamente, os sonhos existem pra ficar no mundo dos sonhos. Você entendeu? Por isso que tem sonho. Tem coisa que a gente sonha e coisa que é possível. É realizável. Então, eu transformei esse sonho numa coisa minha e eu queria passar pra vocês e ver se eu consigo realizar esse sonho. Muito Não bem. É nada muito difícil de se realizar. Silveirinha, vamos atender o sonho do ouvinte. Quem vai se responsabilizar pelo sonho? Silveirinha. Eu acho que, obviamente, o cara que tem um sonho, a gente não pode desiludir ele. Eu quero saber se é o sonho, se eu puder. Você acha que não? Eu acho que deve desiludir. Não. Depende. Eu acho que você alcance. Tem... Não. É muito triste. Lembra quando tinha a porta da esperança da pessoa, tinha um sonho e não tinha nada? Nossa, isso é muito triste. É frustrante. Triste. Então, eu quero ajudar você. Pode falar seu sonho, que se mas eu você vai realizar. Eu vou. Eu vou tentar fazer o máximo. E vai cobrar no final, né? Exatamente. Pode falar, qual que é o seu sonho? Então, eu acho que não vale a pena. Eu acho que não vale a pena. Pô, mas o cara que tá escutando agora deve tá muito curioso pra saber o sonho dele. Eu não tô. Eu tô escutando e não tô. Mas eu acho, na minha humilde opinião, entendeu? Eu não sou dono da verdade. Mas eu acho que os sonhos devem ficar... Você não tem um sonho? Tenho. No campo do sonho. Por exemplo. O meu sonho? É. Não, do Tadeu. Por exemplo, eu queria xoxar um coala. Você nunca falou? Você não pode. Você nunca pegou um coalinha no colo? Mas ah, um bebezinho. Ah, o coala. Um não, coala. Coala, você acha que é uma pessoa? Eu não, coala. Então, o coala. Ai, é bonitinho. O coala mora muito longe. Mas é realizado. Nós não mas temos dá pra coala. Realizar. Se você vai no país do coala, então, você mas pega ele pra coalinha. Mas pra você ser milionário. Exatamente. Pra você pegar um coala, você tem que viajar. $5,000 é a passagem, só uma perna. Tem que viajar muito. Então, é só um sonho. Eu vou morrer sem achotear um koala. Deixa eu falar meu sonho, Emília. Qual é? Um koala. Eu tô muito curioso. Então, eu queria ver como é que é a pele do koala. Como é que é um koala ao vivo. Eu queria tocar numa baleia. Então. Esse é um sonho. Acho que é fácil também. Eu queria tocar numa baleia. É difícil, né? Porque ela tem uma pele, sei lá, emborrachada. Eu queria uma vez, eu paguei $500 pra ver a baleia. Você pagou? Eu paguei no barco. Entrou no barquinho. Entrei no barco. Foi embora. Aí tava escrito, nós não garantimos que você vá ver a baleia. Mas chegou a tocar nela. Nem vi a baleia. Que chato. O cara jogou 500 doletas no lixo. No lixo, porque são coisas difíceis. Isso é um sonho da minha vida, tocar numa baleia. A natureza não é comprável. Exatamente. Então eu acho que seu sonho vai ficar pra você. Vai, ouvinte, paraíso, qual que é o seu sonho? Vai. Eu tenho sonho de conhecer. Que sonho você teve, bola? Deixa o menino falar. Eu tive? É. Putz, eu lembro que quando eu era moleque eu queria ser bombeiro. Tá vendo? Não realizei. Ficou só no mundo do sonho. Só no mundo do sonho. E você, Evandro? Aí o meu é tomar um brunch com a Madonna em Nova York. Tá vendo? Você vai conseguir. Então, ouvinte, pega o seu sonho e fique com ele. Ai, que dó! E se o sonho dele era só uma moto, Evandro? O que eu tô postando? Alô, Jovem Pan? Alô? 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 Lá vem ele. Alô, Jovem Pan, boa tarde. Pra acabar com a semana. Quem fala? É o Rodrigo, Emílio, tudo bom, filho? Fala, Rodrigo. Fala, Rodrigo. Rodrigo. Freguesia do... Que tem a baladas.com. Não é esse, é o de Gusta, não compõe. Sou eu mesmo. Fala, o que você quer, Rodrigo?
É o freguesia mesmo. Não, queria perguntar como é que vocês estão aí. Lembra que semana você jurou de pé junto? Você jurou de pé junto, você nunca mais ia ligar, Degusta. É, freguesia. Não ligo pra você, não. Trabalho, o seu sonho é trabalhar aqui, está no meu lugar. Porque eu já fui como você, já fui da plebe, ouvinte, e agora estou aqui reinando. Seu habitat natural. Com as estrelas do rádio. E você está aí, na sua vigília de merda. Porque eu sou uma estrela e você é apenas uma poeira cósmica. A nega lançou que tá reinando. Eu tô reinando aqui. Fala, quem é a rainha do estúdio? A única menina presente sou eu. A única menina. É. E a baby? Com anomalia facial. Putz. Meu Deus do céu. Ah, desculpa aí, Zé Espinha. Tá com pouco cravo no nariz. Não, e você? Nossa. Eu tô. Aquele preto aí. Aí tem cravo da Índia, da Turquia, de tudo aí. Tá, tá. Oi, menino. Fala. Fazer a limpeza. Tá precisando. Fala, ô. Tanto ódio. Ah, meus, porque você achou que você achou que você passou uma depressão, cara. A gente liga todo dia pra tua casa, irmão. Já desliguei. Não liga? Já, não. Vamos ficar chateado. Alô? Rubens? Alô? Alô? Agora o cara é bom de cantar, meu jumento. Tá no pânico, ah, não. Nossa, Amoção, agora vai me dando. Vai, vai. Mais um imitador. Fala, imitador. Eita, tossindo. A pessoa tá morrendo no telefone. Nossa senhora. Você tá num kit criativo, olha. Pronto, porque morreu esse de semana. Vou falar uma coisa. Uma tristeza no ar. É o fim de ano, né? É, junta tudo. Ah, me dá uma tristeza quando o Vital Personalité fica fantasiado. Papai Noel. Fantasiado. Fantasiado de Natal. Eu fico muito mal. Eu só tenho a coisa de dizer que hoje vai ter Rubens Pitarelli. Rubens e Esmeralda. Só pra salvar. Salvar essa segunda. Daqui a pouquinho a gente volta. Corta mais uma, né? Isso também vou te falar, né? Fica. Os problemas de um egoísta são sempre maiores, mais difíceis e mais urgentes do que os problemas das outras pessoas. Bonito, hein? Muito bem, vamos atender ouvintes, bater um papo amigo. Alô, boa tarde. Alô. Alô, Jovem Pan. Alô, quem fala? Laurinho Zala. Laurinho, eu quero fazer uma reclamação. Uma reclamação. Ah, é? Exatamente. Olha, eu vou falar uma coisa pra você. Esse não é o telefone mais certo pra você. Liga no Procon. Não, mas a reclamação sobre o que eu vou fazer é sobre uma pessoa que trabalha aí com você. Ah, já sei. Vai, vai, fala. Entendeu? Eu fala do Gabiru. É sobre o Daniel, o impostor. Ah, Daniel? Nossa, velho. Daniel é tão classudo. Deixa eu só falar uma coisa. Dani, é você. Você pode falar. Só deixa eu só te explicar como eu tô hoje. Eu tô emocionalmente abalado. Por favor. Você pode falar o que você quiser, não tô legal. Você pode fazer um chorar porque eu tô legal. Depressivo. Mas então, pode falar, tô me amando. Ele tosou o golden dele. Eu não tô legal. Deixa eu falar, é o seguinte. Peraí, qual é o seu nome? Dia de manhã eu tô saindo, meu nome é Rafael Pessoa. Sou de São Paulo, Higienópolis. Pois não, Rafael. Rafael, exatamente. Todo dia de manhã eu tô saindo pra trabalhar, eu e minha esposa, e eu vejo o Daniel passeando de shortinho de taquetel com os cachorros dele. Ai, e qual é o problema? Olha, juro por Deus. Azul bebê, azul piscina. Cara, me vergonha. Mas o Daniel tem costas torneadas, então. Cara, me vergonha. Na verdade, a reclamação não é essa. A reclamação é que ele passeia com os dois cachorrinhos dele. E não limpa o cocô. É muito previsível. Não limpa o cocô na minha cidade. Você vê o contexto pronto, rapaz? Eu já tô de saco cheio.
Eu vou chamar a polícia nessa parte que eu não tô aguentando mais, de verdade. Você é bem porco, tá? Daniel. Olha, não, sempre é pego. Lá, um dia meu filho pisou na merda do cocô e chegou em casa e sujou minha casa inteira. Pois eu tenho certeza que é o cocô. É dinheiro, pisar no cachorro desse rapaz. Pisar no totô do doguinho é dinheiro, querido. O problema não é dinheiro. Ó! Esse cara mora em Genópolis, pobre ele não é. Você não sabe que a Genópolis pode ser sendo assistida, querida. Exatamente, uma coisa leva a outra, né? Quem mora em Genópolis é tudo milionário. Pobre não é. Não, deve ser rico, mas pobre também não é. Mais meus filhos pisando na porta do seu cachorro e entrando dentro da minha casa. O filho da Albuquerque Lins é pobre. Troca esse shortinho de taquetel, põe uma calça. Olha, eu tô achando que você tá ligando pra cá, você é pau mandado. Exato. Não. Ah, só pode ser pau mandado. E eu não gosto de pau mandado. Qual que é a rua que você mora? Pronto, já. Filha da mãe. Obrigado. Cara, por isso eu queria ter um elefante em cima, são pra ele passar na rua. Alô? Explode uma portaria. Alô? É o que então o ET tá ligando aí. Quem é? Olha o que tá falhando, não, celular, tá falhando. Da filha da mãe. Alô, Marciano. Alô, deve estar com o PT 550. Dá ligado que falha, ó. Fala! Mas nem no Zimbábue fala tanto assim. A ligação aqui. Aqui as operadoras estão bem. Dá ligado. Zimbábue. Não, o Zimbábue. Até o Zimbábue não falha assim. Fala! É a antena em cima do elefante. Peraí, vamos ver. Alô! Olha, velho. Gente, você deve estar ligando de um startup. É isso, velho. Tele Zimbábue, meu. Olha. Mas como é ruim, né? Como é ruim o telefone no Brasil. Fala. Porcaria. Olha. Oi. Agora pegou. Sobe na laje. Sobe mais alto. Sobe na laje. Chico Brasil, parece que tá tendo um treco, velho. Quem é? Quem tá falando? Não, doutor. É a família. Ele tá pegado o sinal, pega e perde o sinal. Olha o sinal da filha. Que porcaria. Muda de lugar. Fica perto da base. Vai pro banheiro. Aí não para de falar. Tá percebendo que tá puto. Rubens Cucarelli já está aqui. Vai. Fala, Rubão. Beleza? Ai, que legal. Vai, Rubão. Não, Rubão é daqui a pouquinho. O que vai fazer? Fala. Não. Alô. Alô. Quem fala? Oi, Emílio. É a Jade de Curitiba. Eu sei quem é você. Ah, é gostosa. E aí, Emílio, sabe o que eu tô te ligando? Oi, tudo bem? Quem é você? Eu sou a Jade, você esqueceu de mim, é DJ de Curitiba. Ah, eu sei que é. Eu vi você aqui, o Bola colocou você no Facebook. Ah, é? É, colocamos. E aí, quando você vai me convidar pra fazer, dar uma mixada lá no Pânico ao vivo? Mixada ao vivo. Ué, DJ. Você já está convidada pra dar uma mixada em nós. Isso, você não, pode pegar, não, fazer um scratch na gente? Assim, não. Não, mas esse tipo de convite não vale. Você simplesmente fala assim, está convidado e fica por isso mesmo. As coisas comigo são muito mais sérias. Ah, você quer que mande um convite impresso? É, deixa eu só. Eu já te convidei. Não dá, né, Jaque? Não dá, meu. Eu já te convidei. O Bola já tá íntimo, Jaque. Eu não sou íntimo, não. Eu já. Chamou ela de Jaque? Ah, mas Jaqueline. Ô, Jaque. Eu já te convidei, você deu cano na gente, marquei o dia. Deu cano nada, fala pro pastor pra ele atender essa porcaria desse telefone, que eu fiquei, dei uma tonga ligando pra ele na quinta-feira pra ver se eu ficava em São Paulo pra ir aí na sexta, ele não me atendeu. Beleza, pastor. Não, pastor tá não, senhora. Intimidade com a produção, hein? É, isso que eu tô vendo. Você que deu cano. Eu não, imagino, jamais daria o cano em você. Ué. Opa, tá querendo. Opa. Você já não é você. Não é você. Você é Emílio. Foi uma coisa particular. Você, Emílio, está tentando dar uma paquerada na física. Ela quer tocar na sua pulpare, Emílio. Você vai falar na rádio. Pulpare vai rolar uma incrível aqui no sábado. Eu super vou tocar. Vocês todos estão convidados, você, inclusive você, viu? Isso. Bom que tá perto. Eu vou fazer uma pulpare em casa. Vai só gay e eu. Eu vou pra mim. O Evandro vai ser o cara do meio. Eu também. Vai ser o Elinho Calvário. Você também vai só gay. Vamos fazer o seguinte, e os abdômen? Vamos ver se os ouvintes e os telespectadores do Pânico achariam legal. E a gente faz uma campanha pelo Twitter. Se rolar, se bombar, eu vou no Pânico. Vamos fazer uma pool party.
A minha festa? A festa da merda. Não, eu falo com você, tá bom? Agora meu Twitter mudou, se vocês puderem. Tá, como é que é o seu Twitter? Meu Twitter agora é Jaque Moraes Real. Tá legal. Então um beijo pra você, a gente combina, tá bom? Tudo de bom, tá? Tchau. Outro, tchau. Tá. Vai tocar. Tchau. Vai de música, Gabiru, pelo amor de Deus, Gabiru. Pelo amor de Deus. Tem ele, Rubens Pitarola. Hoje com a presença especial de Amanda Ramalho. Amanda Ramalho? Rubens Pitarelli e Amanda Ramalho. Opa, é, Amandinha? É, nós. Você vai participar do... Vai participar. Pequena participação. Figuração no trote, né? É nós. Vai ser a secretária. É nós? Tô muito curioso. Muito bem. Então daqui a pouquinho aqui na Jovem Pan. Alô? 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 Quem fala? Oi. É Túlio, Túlio. É, Túlio ou pra... Júlio? Júlio Túlio. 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 Tá. Púlio. É. Púlio? Olha. Não, pera aí, é Púlio. É, Duílio, Duílio, né? Dúlio. É, Dúlio, é isso aí. Dúlio. É, mano, deixa eu falar com o Silveirinho aí, vai. Nossa, aí pois perdeu não. A paciência. Pode falar aqui, Dúlio. Essa mulher me ama. Beleza. Qual delas? Essa mulher que aqui está no estúdio me ama. Quem seria? Eu não vou dizer quem é. Ela só, vai desejar boa tarde de uma maneira muito sensual para os ouvintes. Ei, gente, boa tarde. Ei, amiga, você tá tão lindo hoje. Muito obrigado. Caraca, hein? Que medo. No Petoso, é o Petoso, hein? Essa novela tá falando pra vocês. No Petoso é uma intimidade. Vai com tudo. Muita informação, né? Fala, fala, Túlio, o que você quer? Ah, quero falar com o Silveirinho aí. Pois não. Fala. O carisma do rádio brasileiro. É, deixa eu falar, por favor, agora. É o seguinte, eu queria... Alô? Oi? Fala, fala. Fala. Ele quer que não pare de falar com ele. Não, esse Silveirinho, velho, ele nunca percebeu o sucesso dele, é na rádio. Na televisão nunca deu certo, porque ele nunca fez a voz do Silveirinho na rádio. Eu tentei fazer, se você acessar agora no YouTube, Silveira as Bolts. Não, Silveira Bolts vai... não tá com a voz, não tá. Lógico lá, que tá. Sim, é a primeira aparição com a voz. Porque antes do Silveirinha, você não repara que o Silveirinha não tinha essa voz. O casamento da Sante. Ah, concordo, não tava, mas... Mas assim... não era essa voz, a primeira aparição com essa voz foi na casa dele, que ele fala, minha casa é sua casa. Eu sou o maior fã do Silveirinha, eu sei eu todo o trabalho. A Amanda tem todas as frases. Também sou fã pra caralho, mas só queria... Ó a boca, rapaz. Ó a boca, rapaz. Não fala essa nada. Para Carvalho, irmão. É. Tá, Carpalo. Carpalo. Baralho. Não, baralho não. Baralho é muito sem perfil. Carpalo. Encontrei o Hollenberg lá no viaduto do Chá. Quem você encontrou? Você encontrou? O Enderes faz uns trampos lá no Poupa Tempo. Ele vende relógio, imagine, meu. O cara vai no Poupa Tempo toda semana. O Axé Band no viaduto do Chá, meu. Que medo. Eu tô manzão do pânico, querendo encontrar um cara bacana aí, o Carioca, sei lá, encontrei o Hollenberg. Acontece, né? Alguma coisa, você acha que os Richards, eles vão no viaduto do Chá? Nops. Jamais. Negativo. João Dória vai lá no Poupa Tempo. Eu vou, pô. Você é rico? O que, que é ser rico? É ter uma grana, né, mano? O que, que é ser rico pra você? Ah, ser rico é quando teu pai tem condição de te dar um carro. Ah, seu pai. Isso não é ser rico. Isso é classe média americana. Isso é classe média emergente. É outra coisa. É. Lá vem a inveja. Mas o cara que dá um carro pro filho é rico. Quando eu gosto do pai e deu pra ele, foi um tchau. É, a única coisa que o pai deu pra ele foi um tchau. Meu pai me deu uma fecundação. Deu o espermatozoide e nunca mais apareceu. Eu pensei de atrás do carro. Foi um chavete, tá? Deus que me fala. Fala. Dá uma nova chance pro Silveirinha, mas faz tipo uma entrevista. Põe ele no Jô Suado. O que você acha? Não. Que Jô Suado. Nossa. Deixa eu te falar. Já tem aquele cara animado. Como chama? Eu tô com um novo personagem que é o Xande, que eu vou postar em 2012. O Xande tá fazendo falta. Ah, esse é bom demais. O pessoal demais. Tá pedindo. Mas obrigado, viu, querido? Dá uma cavucada. Que vem no aniversário, presença do Xande. A última coisa. Vou contratar, aqui, fala. Fala a última. Vai. Fala pro Silveirinha fazer a voz dele que ele fazia em 2008. Que é melhor. Mas tá pedindo demais também. Como é que era a voz de 2008? Ó, voz de 2008.
Muito mais do que um projeto. Mais, essa aí. Agora minha voz é 2012. É só a voz normal, Daniel. Tudo bem, querido? O Silverinho não mudou nada. É o Silverinho, ele veio mais maduro e essa vai ser a voz que eu vou implementar em 2012. Mais maduro? É isso aí. Esse é o Silverinho 2012 pra vocês. Curtindo. Você não gosta dessa voz? Então tá, vou tentar outra voz. O cara muda de voz todo ano, que medo. O personagem dele não tem uma voz, né? Conta um pouquinho pra gente, pessoal. O cara chega na puberdade todo ano. Não, mas a gente vai mudando a voz. Sim, vai, mas uma vez na vida, né? É, você pegar a voz. A boa, voz. Com certeza. Alô? Alô? Quem é? É do Pânico? Não. Não, é da. É da Lotus. Oi, quem é? O Emílio? Não. Oi, alô, Emílio? Fala. Oi, Emílio, é o Francisco aqui da Vergueiro. Você ligou ontem? Liguei não. Você ligou sim? Liguei não. Ligou hoje? Não, liguei, ainda não liguei hoje, é a primeira vez. Não, ligou? Tem tudo certeza? Bem aí. E vai ligar amanhã? Não, acho que depende. Não. Acho que depende. Pô, a gente liga. Fala, o que liga você está fazendo? Nada, eu tô trabalhando agora. Agora eu tô no horário de almoço, né? A gente parou aqui, eu falei, vou dar uma ligadinha no Pânico. A gente ouve vocês aqui todo dia. Obrigado, viu? Nada, aí. Ótimo. Oi, aí a gente deu na hora do almoço aqui agora, né? A gente resolveu dar uma parada aqui. O que você tá comendo? Agora? Tô comendo um filé de frango aqui com arroz e feijão. Eita, nós. E cadê a verdura? Cadê o brócolis? Marmita não tem verdura. Deus que me livre. Creme de espada. O que você quer, Vergueiro? Não, quer dar ninguém pra dar um oi pra vocês, pô. Oi. É que o pessoal aqui do hospital aqui gosta de ouvir vocês direto. Ah, você trampa no hospital. É, eu trabalho na Beneficência Portuguesa aqui na Vergueiro. Ah, sim. Enfermeiro? Nada, sou orelha seca aqui, pô. Voz de médico você não tinha. Orelha seca, né? É, o sol bate, seca a orelha. Orelha seca. Trabalha ajudante de pedreiro aqui na manutenção. Quanto estão pagando aí por dia? É por hora que ganha? Ganha por hora aqui, ganha por hora. Em torno de 2,40 por hora. Ganha mais que eu. É muito pouco, gente. É nada, é pouco, mas aqui a gente só sabe fazer isso, né? Não tem não, mas tá bom. Você coloca a pia de banheiro? Se não é tem... um trabalho muito útil. Se não tem você aí, irmão, o hospital ia ficar em pé? Não sei se ia ficar em lógico pé. Lógico que não, velho. Tudo que acontece aqui é manutenção e corre pra gente. Você coloca a pia de banheiro? Coloca a pia, coloca qualquer coisa. Então já deixa o contato depois que vou te contratar. Já tá querendo o Zé. Chico Estrela. O Boca de Bueiro. Quê? Boa, Pedreiro, um abraço pra você, meu querido. Outro. Valeu. Tchau. Bom, com esta belíssima profissão, com esse papo que não levou a nada, o pedreiro falante. Pedreiro do hospital. Vamos. Pedreiro falante. Não, pedreiro falante. Nova novela do SBT. Vamos tocar uma canção, Gabiruzito? Emílio, só uma perguntinha. Se o pedreiro do hospital sofre um acidente, ele tem que ir pro hospital assim, público? Ou eles assim, atendem ele no que ele tá construindo? Ah, sei lá. Como é que eu vou saber? Música, Gabiru, vamos lá, Gabiru. Alô, Jovem Pan, muito boa tarde. Boa tarde, Emílio. Quem é você? Que bota, fala aí, Emílio. Tá. Quem é você? Quem é você? Muita satisfação falar com essa pessoa. Ah, é o Nelson, é o Antônio Nunes de do céu. Exatamente. Ah, Jesus, mano. Antônio. E é o que tá ruim a ligação. Fala, Antônio Nunes. Quer ver, tô chegando aí, filho. Tá bom, tá bom. Vem 25 de dezembro. Oi? Vem no Natal. No Natal que a gente. No Natal que a gente recebe os ouvintes. É. A ceia. Um panetone de lata, chiquérrimo. Você pode reaproveitar a lata. Alô, Jovem Pan, boa tarde. Alô. Quem fala? É Rafael. Animadão, hein, amigo? Animado, hein? Tudo bem, Rafael? O Senna tá aí? O Senna não, graças a Deus. Glória ao Senhor. Ele faltou hoje.
Toda segunda tem o Senna News, mano. Mas hoje ele não veio, dá licença. Eu tô falando com ele. Ai, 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 velho. Não, o Senna não tá. Que grosseria. Pode tratar mal o rolo aí? Não, não pode. Não, deixa o Rolenberg quietinho. Deixa a Xebande quieto. Deixa a Xebande, que ele tá feliz. Tá. Vai dormir. Tchau. Alô. Apresentar. Mas meu Deus, a caiu. Antônio. Caiu, a ligação caiu, é. Ah, vai cair de novo, presta atenção. Um, dois, três, vai cair de novo. Fala, Antônio Nunes. Antônio. Eu também falei pra conhecer vocês pessoalmente. Já foi dito, amigo. Já foi dito. Você já falou, Antônio Nunes. Gatinho. No Natal. Beleza. Olha, tem uma tia atrás falando. Fala, Antônio. Pessoalmente. Pode, já falou! Avisa o dia que você vem, irmão! Vem só espiritualmente, a sua alma vem, dá um oi e vai embora, vem pessoalmente! Avisa o dia que você vem pra gente já vir preparado já! Vai, um taco de beisebol, soco de beisebol, a gente vai levar você a falar, tá bom? Vamos, vamos! Vamos! Tá bom? E... Tchau, velho! Jesus! Muito bem, vamos de musiquinha, Gabiru? Quem? Tem que chamar ele. Sim, é agora. É agora? Ele, será? Então vamos lá pra salvar o bloco. Ele. Quem? Rubens Pitarelli. Fala, Rubens, beleza? Muito bem, Emílio Zurita, é o Rubens Pitarelli. Hoje te apresento mais uma surpresa. Antes eu quero saber se você aceita um café. Três gotinhas de adoçante. Ah, que saudades do bolo de nozes do Constantino. Vamos começar o Rubens de hoje, especialíssimo com o mestre da noite paulistana, Amaury Júnior. O Rubens Pitarelli de hoje é um convite para Amaury Júnior ser homenageado no Carnaval Carioca. Rubens Pitarelli, Claudinei querido e toda essa turma com Amaury Júnior a partir de agora. Beijos, Zurita. Até a tarde no Puff da Rádio. Alô. Amaury? Sim? Oi, meu nome é Antônia, eu sou secretária do Dr. Rubens Pitarelli, da Unidos do Peruche. Ele gostaria de falar com o senhor rapidinho? Rubens? Pitarelli, da Unidos do Peruche. Momentinho só. Obrigada. Alô. Alô. É? Amaury, calma aí. Bete, pega um frappuccino pra mim. Alô? Ô, Amaury, Rubens Pitarelli, como é que você tá, querido? Oi, tudo bem, Rubens? Como é que vai? Olha, primeiramente, sempre é um prazer incomensurável ter você na linha. Você deve lembrar da Renata, da Rede TV, e o Marcelo, que a gente teve num jantar. Não sei nem se você vai recordar na Rede TV. Tô lembrado, Rubens, é que eu tô meio no trânsito aqui, tô meio atônito. Tá, deixa eu só te falar, eu sei que você tá com o tempo corrido. Primeiro, tá linda a matéria que você fez no Japão. Falei com o Marcelo de Carvalho. Muito obrigado, você gostou? Excelente, claro. Fantástica. Amaury, deixa eu ser, não vou ser prolixo, porque eu não quero tomar o seu tempo. Imagina, não, é que eu só tô no trânsito, mas tá. Pode falar. Você sabe que a gente trabalha há um bom tempo com a Unidos do Peruche, e além de trabalho com a Unidos do Peruche... Eu faço a parte de marketing. Eu fazia um tempo, a gente trabalhou no Gallery. Bom, o lance é o seguinte, eu não sei se chegou o e-mail da sua produção que a gente vai te homenagear no Carnaval. Você tá sabendo dessa história ou não? Também não tô. Eu tô voltando ativa hoje. Você é um workaholic, né, Amaury, também, né? Eu tava mal, quase que empacotei. Você é um trabalhador que a gente identifica por gostar da mesma coisa no final, né? Um bom vinho. Mas quem vai ser homenageado? Você? Não, você, Amaury. Eu vou ser homenageado? O samba enredo seria em sua homenagem. Aí eu queria saber... Mas qual escola de samba, Rubens? Unidos do Peruche. Ah, Unidos do Peruche. Pô, que homenagem. Tento especial. Você quer marcar uma reunião? Eu acho melhor. Você poderia ir no meu estúdio, nós conversaríamos lá. O que você acha? Tem um cara que ele fez até sucesso em Nova York com o samba e na França, que é o Carlinhos Caliente. Você sabe quem é? Ele até apareceu num programa, teu. Eu conheço. Conheço. Nome. Vamos fazer uma reunião na segunda-feira, Rubens? Bom, o samba enredo vai ser Amaury, um beija-flor sonhador. Que engraçado. É divertido, é contextualizado e também tem a ver com a biodiversidade, né, seu filho da mãe? Vambora. Vamos fazer o seguinte, ó, eu tô com o teu número registrado aqui e na segunda-feira nós fazemos um apontamento, fazemos uma reunião.
Tá, agora, você percebeu alguma coisa diferente entre a nossa conversa, você que é um cara que já tá mais tempo com a gente? Como assim? Oi, gente, Claudinei, querido, na liga, a Mauri Júnior. Alô, Mauri. Essa explosão da comunicação moderna. Tudo bem, querido? Eu não acredito. É uma pegadinha da Litoral FM. Tá todo mundo ligadinho na Mauri Júnior, que é sinônimo de sucesso, que é sinônimo de sedução, que todo mundo tá curtindo, batendo bem forte o seu coração. Alô, Mauri. Quer dizer que a gente tá no ar, é isso? Estamos ao vivo, aqui é o Claudinei, querido. Você conhece a Litoral? Claro que eu conheço. Tá sempre ligadinho, curtindo gostoso, animado, esse calente que é o Amauri. Tá muito calor aí? Aqui em Mongaguá tá um calor de 36 graus, Amauri Júnior. Amauri, quanto tempo de carreira você tem? Esse ano a gente tá comemorando só 30 anos ininterruptos da televisão. 30 anos de comunicação. Ê, mulher. Você imagina quem resolveu armar a sarapuca pra cima de você, Mauri? Então, voltamos ao ar? Vamos voltar em 3 segundos, tá, querido? Litoral, ligadinho em você. Você curtiu arte popular com a Gamamon. Agora, na liga, ele... Mauri Júnior. Alô, Mauri. Você me desculpa, eu vou desligar. Se você quiser falar comigo, você fala amanhã, tá certo, a Mauri, sempre com esse espírito espuletinha de viver. É toda homenagem da Litoral, de Mongaguá, da Praia Grande, Itanhaém, ligadinho em você. Até a próxima, Mauri Júnior. Nho. Jovem Pan, a número 1 del Brasil. Ele mora com a certeza que voltaremos. Você continue na programação da rede Jovem Vansat, a maior e melhor rede de rádio del Brasólio. Tchau, gente. Pânico, boa noite. Valeu, valeu. Terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Já terminou! Vamos acabar! Tá bom mesmo, tá bom.